Com 6 convidados, os senadores e senadoras que aprovam, permaneça como se encontram. Aprovado. Nada mais. Senhor presidente. Senador Fernando. Me permita também, por favor, pela ordem. Vossa Excelência acabou de tomar uma decisão. Ficou para quando a audiência? Audiência pública terça-feira. Que horas? 9 horas da manhã. Certo. Senhor presidente. E sessão na primeiro item da pauta na quarta aqui na CCJ. Senhor presidente, já que Vossa Excelência acabou de tomar, construiu uma decisão que uniu toda a Comissão de Constituição e Justiça, eu não queria parecer inoportuno, mas queria apelar para esse espírito que Vossa Excelência hoje está possuído, de poder fazer uma indagação sobre a sabatina do nosso ministro André Mendonça. Vossa Excelência poderia definir a data para apreciação da indicação do ministro André Mendonça. Esse é o apelo que lhe faço. Muito obrigado, senador Fernando. Vamos deixar o meu espírito para este entendimento. De outros entendimentos vai ser no outro dia. Senador Alessandro. Da mesma forma, senhor presidente Davi Alcolumbre, mas não na linha do nosso elegante líder do governo, eu lhe faço elegante. Fernando Bezerra tem vários defeitos, mas é um homem elegante. Não há como não repetir nos termos que lhe fiz a pergunta na sessão passada. O senhor tem condição de apontar um único motivo republicano para não fazer o agendamento de uma sabatina, senhor? Senador Alessandro, depois que Vossa Excelência se lançou candidato a presidente da República, Vossa Excelência começou com essas frases de efeito. Não, eu estou lhe cobrando como lhe cobro, não é de hoje. E não é de hoje. Fique o senhor não tem capacidade de pegar esse microfone, senador, que a minha paciência e dizer qual é o motivo que o senhor tem para não agendar uma sabatina. Sabemos. Fique tranquilo. Espero que a vergonha também seja. Fique tranquilo, senador. Vossa Excelência respeite um senador da República. Da mesma forma, respeito vai e vem. Eu lhe apresentei uma questão de ordem. Vossa Excelência não me respondeu. Está há alguns meses ofendendo este senador, seja na presidência do Senado ou como senador da República. Eu peço para Vossa Excelência respeito a um colega senador. Nunca lhe desrespeitei. Peço a Vossa Excelência respeito à sua função como presidente. Repete em todas as reuniões falas de efeito para os veículos de comunicação depois que Vossa Excelência lançou a sua pré-campanha à presidência da República. Não, eu critico Vossa Excelência desde 2019. Que eu vou Fique presidir tranquilo. Esta comissão com seriedade. Nada mais havendo assim a tratar, espero. Declaro encerrada a presente reunião. Qual? Wow.